E ao tempo que eu estava olhando para esses animais, apareceu ao pé dos tais animais uma roda sobre a terra. E o aspecto delas e as obras eram como se estivesse uma roda no meio da outra. E todo o corpo das mesmas quatro rodas estava cheia de olhos ao seu redor. E quando os animais andavam, andavam também ao mesmo passo as rodas ao pé deles. E quando os animais se elevavam da terra, também as rodas se elevavam juntamente. Para qualquer parte que o espírito ia, indo para lá o espírito, as rodas seguiam-no. Também igualmente se elevavam, porque o espírito da vida estava nas rodas. Nossa, mas tem alguém ruim aqui, é você, Matheus. Rafael, imagina esse menino com a câmera na mão. Não tem nada a ver, o controle que tá ruim. Ah, é? Ah, o controle é a sua cabeça, né? Não, toma, que eu chego. Pedro, se a gente pegar uma câmera e sair atrás de gente, que tem história bizarra de ET, vai fazer fila pra conversar com a gente. Vai chover. Ah, mas também não adianta só a gente ficar falando que não existe, né? A gente precisava mostrar por que as pessoas acreditam nisso. Ô, Matheus, você já trocou uma ideia com o ET? Você conhece alguém que já trocou uma ideia com o ET? Se ninguém comprovou a existência, que não existe, Matheus. E é nisso que a gente vai focar, hein? Não, mas isso é o seu ponto de vista. A gente tem que deixar o pessoal ter o ponto de vista deles. A gente podia mostrar umas coisas mais neutras. Ah, quer mostrar uma coisa mais neutra? Mas o Rafa, ele tá no começo, ele tem que aprender muita coisa ainda. Matheus, é óbvio que o público vai ter um ponto de vista pra poder refletir. Só que esse ponto de vista é o meu. Afinal, o documentário é meu, né? A gente tem que achar um cara que manja do assunto. Tem que ser um ufólogo mesmo. E procurar histórias em que ele acredita. Porque sempre tem lacuna nesse tipo de história. E é aí que a gente entra com o documentário. E é com esse tipo de história sem prova que a gente vai provar que ET não existe, é uma farsa. Então, segura aqui o baseado. Claro. Quer dizer que a gente vai fazer filminho de ET. Toda a prova da existência dos extraterrestres está aqui. Nós não podemos fechar os olhos para essa realidade. Tá, mas Leopoldo, você tem alguma prova física? Porque, assim, um texto, ele pode ter várias interpretações, né? Você sabe disso. Esse livro de mais de 2000 anos é uma prova física do que eu tô dizendo. Bom, você não quer essa história que tá aqui em Ezequiel? Vamos citar Jesus Cristo. Jesus disse: vocês são de baixo, eu sou de cima. Vocês são desse mundo, eu não sou desse mundo. Se ele não é desse mundo, ele é de onde, meu querido? Você. Já teve algum contato com o UFO? Claro. Você pode falar pra gente como é que foi? O primeiro contato que eu tive foi em 1989, em Rio dos Perdões, uma cidadezinha aqui do interior. Foi bem no centro da cidade, bem na praça central da cidade. Eu vi no céu diversas luzes que mudavam de cor e mudavam de movimentavam-se de uma velocidade estonteante de um lado para o outro. Vamos fazer o seguinte. A gente vai até essa cidade, eu consigo uma casa e você nos ajuda a procurar evidências e provas de preferências, Leopoldo. Física. Não tem problema. E eu posso te garantir uma coisa. A comunidade científica e a maioria dos governos dos países desenvolvidos sabem e têm provas concretas da existência dos ETs. Oh, mas uma coisa aí. Você tem toda essa parada com ET, hein, mano? Eu não tenho nada com ET. ET tá aí, ó, anda dentro do meu carro, meu mascote. Eu tenho com outras pessoas que ficam falando que vem ET, que tem relação, que são abduzidos, que viajaram pela galáxia. E eu tenho com outras pessoas que falam tudo isso e não tem uma prova. Ô, São Jairo, canta uma música aí pra gente. Canta uma música. Uma música pra gente? É. Eu vou cantar uma em tua homenagem. Opa! É, tá ganhando clima, ponto, tá ganhando ponto. Tá pronto? Você tá pronto? Vamos lá, então.
sábado de sol. Aluguei o caminhão, chegando lá, mas que vergonha, só tinha maconha. Cuidado com o disco voador. Faz contato, vai. E aí, Leopoldo? Tudo bem? Tudo bem. Chegou faz tempo? Agora um pouquinho. Oi, Leopoldo. Tudo bom? Bem? Rafa, vamos começar? Sussa, vou pegar aqui as coisas no carro. Legal. Tá meio tarde, né? Não, mas é só uma introdução, é rapidinho. É? Vamos lá? Coisa rápida. Pode fazer aqui mesmo. Aqui? Na fachada da igreja. Pode ser aqui pra você? Ah, eu mostro aqui o lugar que apareceram as naves. Isso. Ah, aqui, ó. Tá bom pra mim. Estamos agora aqui na cidade de Rio dos Perdões com o Leopoldo, o nosso ufólogo, que vai nos ajudar a encontrar a evidência da existência de vida extraterrestre. É, aqui em Rio dos Perdões, diversas pessoas tiveram avistamentos de OVNIs. Eu mesmo. É, logo aqui, ó, bem aqui atrás da igreja, eu vi uma noite no céu diversas luzes que mudavam de cores e direção numa velocidade estonteante. E corta! Foi legal, Rafa? Surreal. Tá bom? Legal. Valeu? Tá ótimo. É isso aí. Obrigado, Leopoldo. Eles chegaram! Volta aqui! Eles chegaram! Espera um pouquinho! Nossa, Pedro, que cara estranho. O que deu nele? Ele fica assustado assim. O pessoal da cidade fala que ele é meio maluco. E outros falam que ele ficou assim depois que ele foi abduzido por um tal de marciano que fica voando nessa porra. Qual que é o nome desse cara? Esse cara é o seu Evaldo. Ele fica meio assim, meio assustadão. E o pessoal diz que essas porras que ficam aí no céu... Que tipo de porra, meu? Avião. Ele mora aqui atrás, no alto do morro, numa casinha aqui. Não, mas é fácil de encontrar ele? Perguntar pra qualquer um, todo seu mundo Evaldo. Conhece ele. Seu Evaldo. Ótimo. Aí, ó. Bem. Ótimo, muito bom. Valeu, obrigado aí, pela ajuda aí. Oh, obrigadão, valeu. Obrigadão. Viu? A gente já chegou. Porra, vocês falaram que iam parar num boteco pra mijar. Matheus, fica de boa aí. Daqui a pouco você vai lá, mija de volta. Eu não consigo mijar no mato. Você tem duas opções, cara. Ou você vai mijar no mato, ou você vai esperar até a gente voltar pra cidade. Escolhe. Ah, valeu. Eu vou segurar, então. Vamos aproveitar tudo, Rafa. Vai pegando ele. Foca no Leopoldo. Mas, ô, Pedrão, isso aqui tá difícil, viu? Porque faz sol, depois fica escuro, aí faz sol de novo. Tudo tranquilo, é documentário, a gente não tem como controlar isso. Olha a casa que o cara mora. Ô, mano, o cara não tá aí. Vamos arranjar um banheiro pra eu mijar, por favor. Fica de boa, Rafa. Ô, de casa! Você quer ver que o Leopoldo vai virar, vai falar que o tio não tá aparecendo porque tá dando uma com o ET? Caralho, eu não posso nem se dar um mijo. Pariu, mano, vou mijar. Calma, seu Evaldo, meu nome é Pedro. E eu tô aqui com uma equipe, a gente tá rodando um documentário sobre extraterrestres. Não, olha esse torto, moço. É melhor que eu. Eles estão vendo tudo. Calma, seu Evaldo. Nosso trapo. Filho da puta, só por causa disso você vai ter que ver meu pau mijar agora. Caralho! Eu tinha ido lá mijar, velho. Tinha alguma coisa atrás de mim, cara. Tinha alguma coisa lá. Não, o estagiário faz mijar e volta cagado. Não, Pedro, calma. Respira. Respira o quê? Alguma coisa sério? Você não viu nenhum animal? Não era uma brisa, de repente? Não era porra de animal nenhum, caralho. Tinha alguma coisa lá. Eu tava mijando, eu senti um bafo bem na minha nuca, porra. Não. Era alguma coisa, eu tenho certeza. Meu Deus, o ET suspirou na sua nuca e você não filmou. É a prova que eu tô procurando, cara. O que é isso, Rafael? Eu vim filmar um piquenique, é isso. Calma, Pedro. Inspire e expira. Quem quiser estar protegido, brincadeira. Senta comigo aqui na toalha. Será que o senhor poderia contar sobre o ocorrido com os extraterrestres, aquela história que o senhor teve um contato? Tudo começou assim. Eu fui fazer um concerto numa antena que fica lá no Morro do Onça. Ali é uma região de floresta. Não vi muita coisa, moço. Eram vultos. O que eu vi foi só uns aparelhos estranhos. Por que que o senhor acha que esse local onde o senhor estava era uma nave? Era um lugar estranho. Ficava o tempo todo. Mas o senhor acabou de me dizer que não conseguia ver muita coisa. Ele não conseguia ver muita coisa, mas ele viu o suficiente. Olha só. Chega dessa ladainha.
Amanhã eu quero uma prova física, um rabo de ET, um pedaço de nave, qualquer coisa palpável. Não tem dúvida nenhuma que eu vou conseguir. Eu não tenho dúvida mesmo. Sim, nós vamos montar a onça, vamos encontrar tudo que você precisa. Rafael, esse cara é um jeca que encheu a cara e acordou bêbado no meio do mato. Não, mas pra mim tá lindo isso, porque se o Leopoldo, que é ufólogo, acreditou nessa história, do que mais que a gente precisa pra provar que são um bando de lunático? Ô Pedro, mas e o Matheus? O que foi isso que aconteceu com ele? Só tem a gente aqui no meio do mato. Tá, e o que você acha que foi? O bando de jupiterianos foi mijar com ele, é isso? Você não vai me dizer que você tá acreditando nisso, hein, Rafael? Não acredito, Pedro. Não acredito nessas histórias. Só que achei muito estranho o que aconteceu. Olha, Rafael, faz o seguinte, cara. Vai desmontando equipamento e dá uma maneirada no seu remedinho, porque eu acho que tá começando a pirar. Leopoldo, foi mais ou menos por aqui o caminho que o estranhão falou? É logo depois aqui dessa igreja, a gente sobe lá pro lado do Morro da Onça. Pô, mas por que a gente não veio de dia, hein? A maioria dos avistamentos de ET é à noite, né, meu? Então, qual foi o problema agora, Matheus? Pô, eu já falei que eu não gosto de andar no mato. Pô. Ô, Matheus, por acaso você já viu ET de dia? Relaxa, cara, Rafael, sem bad trip. Onde você arrumou esse cara? Aniversário. Um estudante nunca mais, hein? Caralho. Que porra é essa? Pessoal, peraí. Eu tô ouvindo uns barulhos atrás de mim no mato. Cara, impressionante. Você é pior que flashback de ácido. Você quer dar outro sustinho na gente? Pelo menos ele tá de roupa agora, né? Eu não tô brincando! Matheus, eu não aguento mais ouvir sua voz, velho. Fica quieto, continua andando. Oh, escuta! Cala a boca, moleque. Sim. Continua andando, velho. É verdade que o cabaço tá falando. Escuta só. Oswaldo, para de reclamar um pouco e ajuda. Para de reclamar. Calma, Pedro. Calma, cacete. O cara só fica reclamando, velho. Espera, Oswaldo. Sabe de uma coisa? Matheus, segura isso aqui, Matheus. Sabe de uma coisa? Eu sou um ator contratado pra fazer esse curso. Eu sei. Tá ok? Tá. Inclusive, puta roteirozinho de bosta. Não fala isso, tá, cara. Ok? Fazer o quê, cara? Rafael, cala a boca desse cara, Rafael. Um ufólogo contratado pra provar que ET não existe, só porque essa anta acha cala isso. Boca, calma, respira, tá todo mundo vivendo o mesmo problema. E putaria toda, o que vocês têm pra dizer, hein? Dessa putaria. Primeiro aquele maluco, depois o que aconteceu com ele. E agora, o carro apaga do nada. Nada disso tava nesse roteirozinho de merda. Ó, negócio é o seguinte. A partir de agora, nós vamos embora pra São Paulo. Não, acabou! Não, não, não. Osvaldo, acabou! Favor, não nós vamos embora Paulo. Pra São Paulo a gente agora! O carro. Acabou! Mas, nós vamos embora pra Osvaldo, São Paulo! Oswaldo! Se você não se ligou até agora, tá todo mundo no mesmo barco, velho. E é óbvio que nada do que tá acontecendo aqui tava no roteiro. Espera, então cala essa boca e ajuda, cacete! Tá muito bom, tá? Isso tudo que você quis provar que não existe, existe, sua besta! Vamos dar só fazer isso aqui funcionar e a gente resolve depois. Vamos fazer isso funcionar e a gente resolve depois. Eu odeio essa racinha de bosta. Não fala isso, racinha de ator de bosta. Vai tomar no meio do teu cu, cara. Sabe? Você não dirige nem Fusca, quer dirigir filme, porra. Caralho. Que não dirige Fusca? Que não dirige Fusca, teu filho da puta? Calma! Sai daí! Calma! Calma, cacete, velho! Calma! Espera, Pedro! Calma! Vai fazer teatro infantil, ô teu bosta! Vamos resolver isso! Vai voltar pro teatro infantil! Vamos resolver isso com gente grande, Pedro! Calma! Oswaldo, ô meu queridão! Tu quer ir embora mesmo? Pega essa estrada aqui e vai. Some da minha frente do meu filme. Não, Pedro. Vai pra puta que pariu. É! Você pega teu filme e fia no cu, vai, caralho! Filha da puta. Não, Oswaldo, vai, fica. O Papai Noel, fica. Cacete. Não vai embora. Vai trabalhar em shopping, arrombado. Você tá maluco. Rafael, deixa essa porra não embora. Para, não. A gente... Vira Oswaldo. O que é que a gente vai fazer agora?
Nosso ator tá indo embora! O que a gente vai fazer, Pedro? Não pode deixar ele embora sozinho! É com você mesmo que eu tô falando, Pedro. Presta atenção. Rafael, o cara já é bem grandinho. O problema agora é dele, velho. E outra coisa! E outra coisa, vocês dois vão ficar fazendo o quê? Vem ajudar a ligar esse carro! Volta, Matheus! Volta e dá a partida! Caralho, como é que essa porra ligou? Matheus, desliga essa porra, velho. Desliga essa porra, maluco. É o Osvaldo? Ai, eu falei que ele não tinha que ir embora sozinho. Vai. É o que faltava. Ai, meu Deus. Calma aí, calma aí. Ele tá respirando ainda. Ai, ele não foi atropelado. Só tá sujo de terra. Obrigado. Ixi, mano, o cara não acorda, velho. Vamos levar ele pro hospital. Você tá me zoando, Matheus? Hospital essa hora no meio do mato? Não tem. Que hospital? A gente vai colocar ele no carro e levar ele pra pousada. Não, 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 Pedro. Eu quero saber o que aconteceu com esse cara. Ele não foi atropelado. Vai, vai, gente. Ajuda a levantar. Mano, as coisas estão muito estranhas. Pega no pé. Vai, Rafael. Desliga isso aí. Ajuda, porra.